quanto vale a vida de uma árvore? Em meio a tanta escuridão, pequenas luzes ainda pairam neste lugar. A neblina não é suficiente para esconder o sorriso de um pequeno ser que defende a coisa mais preciosa que nós temos. Vida. A solidão e a tristeza não moram aqui. Para ele, uma pitada de mel e sons de pequenas asinhas cintilantes já bastam para o seu sorriso durar o dia inteirinho. Mesmo que, em dias mais difíceis, o mundo pareça estar contra ele. É difícil entender por que existem tantas pessoas tentando tirar a vida dos seus irmãos e irmãs nessa busca incessante por madeira. Tudo o que ele mais queria era água fresca e uma boa companhia, confiando seus segredos a borboletas de língua solta. Sons de tiros e explosões que vinham da parte de fora da floresta sempre o deixaram um tanto quanto apavorado. Foi daí então que ele ouviu uma voz no fundo de seu ser. Observe, ela disse. No que pareceu segundos, as suas pernas de tronco frágil já não tremiam. E suas abelhas, antes escondidas e com medo, saíam lentamente da colmeia. Folhas e pétalas pulsavam como corações coloridos, e as sementes das frutas comidas pelos invasores brotaram e floresceram em árvores com seus próprios frutos. Moitinha nunca vira tamanha beleza. A vida, em todas as suas formas, emaranhou-se como um nó impossível que não queria ser desfeito. E a voz dentro de Moitinha disse a ele algo novo. Ouça, ela disse. E ele ouviu. Uma boa conversa entre um humano e uma criatura se iniciava ali por perto. O perigo já parecia ter ido embora, e as batalhas estabelecidas ali já não importavam mais. As lágrimas gotejantes do musgo se secavam, e a luz prevalecia. O humano refletiu sobre os erros que cometeu, a crueldade que ele lançou sobre a natureza, e sentiu uma tristeza esmagadora. Um pequeno esquilo se aninhou em suas pernas. Ele sentiu o olhar dos animais próximos. As plantas se estenderam a ele com suas raízes. O olhar da natureza se fixou sobre ele e ele sentiu o calor penetrante do perdão. Moitinha percebeu que conhecer todos os habitantes do mundo seria um bom começo. Talvez fosse bom ter mais companhias além de abelhas e borboletas. Então a voz dentro dele falou pela última vez. Mostre, ela disse. Moitinha deixou as florestas e viajou para conhecer um mundo coberto de humanidade. A determinação que ele tivera voltou, mas desta vez ela não era movida por medo do desconhecido. Ele precisava cultivar a humanidade, ajudá-los a observar, ouvir e crescer. Moitinha sabia que seria difícil. Então ele sorriu e desafiou a si mesmo a concluir essa tarefa antes do último pôr do sol. Ele sabia que teria tempo.